Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos hoje fazer esse desenho, assim, bem detalhadamente, né? Para você ver o passo a passo bem direitinho. Vamos lá? Para o desenho aqui do meu moranguinho, vamos começar aqui com um desenho oval, né? Aqui, olha. Faz de conta que a gente está desenhando aqui um ovinho, viu? É aquela circunferência que na parte de cima é bem redondinha, mas para a parte de baixo ela se estende mais. Olha só. Desenho bem tranquilinho aqui pra gente. Pronto. Feito isso, né? Temos o desenho aqui do nosso ovinho. Esse também será assim, aquele desenho bem para quem tá iniciando, tá certo? Quer se arriscar aí, não tem um risquinho em casa para pintar. Então, pode estar tentando fazer o seu próprio risquinho. Desenhei aqui um ovinho, beleza. Mas o que eu quero é um morango. Então, eu vou diminuir um pouquinho aqui, ó. Essa parte aqui de baixo. Eu tô pensando aqui que você está fazendo o seu desenho em um papel para ficar mais fácil. Deixa eu pegar aqui uma borrachinha para eu tirar aqui esse excesso que já não nos interessa, né? Se você tá fazendo no papelzinho, você vai apagar com mais facilidade. Não é todo tecido que, ó, se permite que a gente apague assim direitinho. Essa parte aqui de cima, eu vou, ó, tirar uma porção dela também. Nosso ovinho já ficou assim, ó, bem mais, né? Colhidinho. E vou apagar também essa parte aqui, ó, que também já não me interessa mais. Pronto. Agora, deixa eu achatar um pouquinho assim, ó, um pouquinho só de um lado, não precisa ser dos dois, não. Vou achatar um pouquinho aqui e vou tirar. A sobra. Ó, gente, vamos fazendo assim, bem passo a passo, né? A gente faz, tira um pedacinho, depois faz, tira o outro. Pronto. Agora, aqui nessa parte de cima tem aquelas sépalazinhas que a gente pode fazer caindo aqui para cima da fruta ou só lá para cima. Vamos fazer esse assim, ó, só aqui para cima. Como é que fez mesmo isso? Aqui, ó, vamos pensar em uma folhinha. Só que a folhinha, a gente vai fazer ela assim de lado, faz um risquinho. Vendo? E aqui a gente vem trazendo quase que paralelo, mas a gente arredonda um pouquinho para cá. Um bigodinho, né? Um bigodinho aí para um bonequinho. E aqui a gente já tira assim mais folhinha mesmo. Aparecendo tipo os dois lados. Aqui é como se ela tivesse mostrando só um pedacinho. E aqui eu vou tirar outra. Outra folhinha, tá? Eu posso deixar isso assim? É, mas olha só. A gente pode apagar esse pedacinho aqui do meio. Aí a gente faz assim, ó. Como se fôssemos fazer um círculo, mas a gente faz só um pedacinho. E aqui, aí a gente, ó, deixa ele alongado. Posso aqui no centro, né? Aqui bem pro meio, aí eu faço assim, ó. Pra marcar, deixar mais um cara de folhinha. E bem aqui do meio, eu puxo um cabinho de sustentação pro meu moranguinho. Essas laterais, muito certinhas, você pode deixar assim. Ou você pode vir aqui, ó, deixando assim um pouquinho irregular, ó. Como é um morango grande,
tá? Mas o que será essas, assim, ó, esses cantinhos assim mais baixinhos? Por que colocá-los? Aqui, ó, pode ficar depositado, né? Aquilo que a gente costuma chamar de sementes e que algumas pessoas dizem que é a fruta mesmo. Isso aqui é só a polpa, aqui é a fruta, são essas sementinhas, mas, aqui, ó. E vamos fazer mais alguns. Vamos fazer poucas, tá? Nosso morango é grande, a gente faz poucas, não precisa fazer muitas, não. E aqui, ó, vou colocar mais um pedacinho e uma folhinha aparecendo aqui para ficar mais cheinho, tá bom? Agora, deixa eu marcar bem aqui. Para as nossas sépalas, o nosso moranguinho aqui aparecerem direitinho. Você vê direitinho aí na sua casa. Meu moranguinho, deixa eu fazer um complemento aqui pro lado dele, né? Vou fazer aqui, deixa eu fazer desse lado aqui. Aqui, ó, uma circunferência que vai acabar se escondendo aqui atrás da fruta. E aqui eu faço outra, aparecendo total. Essa aqui de baixo, eu vou cortar ela aqui, ó, vou tirar um pedacinho dela. Vou apagar a sobra. Aí eu faço assim, ó. Deixa estilo um coraçãozinho. Só que aqui eu coloco, ó, tá vendo? Uma dobrinha de uma pétalazinha. Aqui eu vou fazer outra circunferência. Para não deixá-la, deixa eu fazer outra aqui, ó, se escondendo aqui por trás. Só que a florzinha tá atrás. Para não deixar assim tão séria, né? Eu venho aqui, ó. E aqui em cima eu brinco um pouquinho. Aqui. E aqui fica a nossa florzinha. Vou tirar também, vamos tirar umas folhinhas, né? Para deixar mais cheinho, mais bonitinho. Aqui, ó. Como eu posso fazer minha folhinha? Eu posso fazer uma circunferência mesmo, olha só. Vem aqui. Deixa eu marcar para você ver direitinho que dá certo. Aqui, ó, fiz um circulozinho, não foi? Aí, eu venho aqui, ó, entortando essas bordas. E aqui, penso que seja aqui a pontinha da minha folhinha. Aí, ó, eu saí fora. Venho aqui entortando e aqui tá a minha folhinha, ó. Viu? Esse pedacinho aqui, eu vou deixar de fora. Eu vou apagar, não me interessa. Vamos fazer mais uma folhinha só para a gente treinar um pouquinho. Vamos fazer outra. Não vou fazer o círculo completo, mas eu vou fazer outra aqui, ó. Tá? Deixa eu ver se você consegue ver por inteiro. Consegue. Pronto, aqui tem outra. Então, eu venho aqui entortando, não é isso? Vamos pensar que aqui seja o meio. Aí eu venho aqui, ó. No meio, eu saio fora. Eu venho por aqui entortando e saio fora nessa região. Agora é só apagar isso aqui. E a minha folhinha tá aqui, ó, prontinha. As duas. Pronto, temos o nosso moranguinho, nossas folhinhas e a nossa flor. Vamos fazer esse treininho. Logo mais, então, eu volto para a gente pintar isso aqui. Quem sabe você se arrisca em casa e tenta fazer o seu próprio risquinho. Mas caso você não queira fazer, logo mais eu vou também deixar disponível aí, vocês podem estar imprimindo, tá bom?
Eu costumo deixar o risco disponível nas minhas redes sociais, mas se você não encontrar, pode me pedir pelo WhatsApp. Bom, gente, até a pintura. Tchau!